Jovem TV, feita para você. Já pensou em encontrar tudo para o seu pet em um só lugar? Aqui na Pelos e Patas você encontra variedade de rações, acessórios, medicamentos, além do melhor atendimento. Rua Américo Gomes, 33, Jardim Esperança, Cabo Frio. Atendemos também pelo WhatsApp 22 99864-6199. Pelos e Patas Pet Shop, o cuidado que seu pet merece. SSD Informática, assistência técnica, recarga de cartuchos, toners originais e compatíveis, assistência técnica em notebooks, computadores, impressoras de várias marcas. SSD Informática, Avenida Teixeira e Souza, 199, Loja 8, Centro, Cabo Frio. Telefones 99244-9873 e 3342-4414. Propalação, precocínio, disseminação, fofoca, todas as coisas. Com Renato Anaximandro, Pedro Anaximandro, Ana Carolina Tenório, Isabela de Almeida e André Tenório. Programa Todas as Coisas, com a família Tenório de Almeida, aquela família divertida que conquistou nosso coração. De nação fofoqueira, estamos entrando no ar com o programa Todas as Coisas. Todas as coisas, filosofia, cultura, variedade. Não! Só fofoca mesmo. Fofoca raiz! Fofoca e variedades, mas fofoca isso aí é na filosofia. Ah, o programa é outro, gente. Exatamente. Gente, boa tarde, eu tô nervoso pra caramba. É dia de estreia, estamos felizes da vida e vamos tentar fazer o melhor para vocês. Nós temos aqui já pessoas do chat já, que já estavam esperando por nós. Giovana Faria, Pedro Faire, Marília, Maia, Lívia Ribeiro. Muito obrigado vocês pela parceria de vocês. Muito obrigado a todos. Um beijo. Vamos que vamos. Boa tarde, gente. Hoje é dia 6 de julho. Estamos começando o primeiro Todas as Coisas de uma longa temporada. Espero que a gente possa se divertir muito, que a gente possa fazer muita fofoca. Vamos falar das coisas que estão acontecendo, de tudo um pouco. Tudo vai rolar aqui nesse programa. Um bom humor. Vamos preparar já o final de semana. Vamos ter dicas legais. E vamos que vamos. Cumprimento em público pra gente. Vai, Renato, a gente e Pedro. Tem que falar, né? Com o Renato. Isso. Anaximandro. Pedro Anaximandro. Esse não é uma filosofia. Esse não tudo é uma diferente. Filosofia, gente. Mas, a gente cada diferente. Ganhou é diferente. Não, já falou na chamada. É verdade. Então vamos lá, só cumprimentem. Boa tarde e boa tarde. Boa tarde, queridos telespectadores. Esperamos que esse seja um programa muito divertido, principalmente pra você que tá aí nos assistindo. Boa tarde, queridos telespectadores. Então vamos lá, vamos com os destaques do dia, Otto. O prêmio Todas as Coisas vai para Preta Gil. E o barraco da semana vai para o jogador Luan. E também a torcida do Corinthians.
Então, gente, não dá pra gente apresentar todos os quadros do programa. A gente vai apresentar alguns quadros. A gente vai ter aí o Prêmio Todas as Coisas com a Preta Gil e o Barraco da semana com o jogador Luan e a torcida do Corinthians, como anunciou o nosso Pedro Anaximandro. Mas antes disso, vamos colocar aí uma imagem de apoio. Na verdade, a gente roubou esse apoio, tá, gente? O Lulu Santos também gosta de fofoca. Gente, fofoca, fala a verdade. Quem não gosta de uma boa fofoca? Quem não gosta de estar bem informado? Quem não gosta de saber tudo o que está acontecendo? Fala sério. E aqui a gente tem a proposta de fazer uma fofoca do bem. A gente quer falar, sim, quer dividir com vocês o nosso conhecimento refinado sobre a vida alheia. Mas vamos fazer a fofoca de um jeito divertido, de um jeito leve, como é a cara da família. Mas vamos ver o que o Lulu Santos fala sobre fofoca. Então, Lulu Santos diz que fofoca é fundamental e nós concordamos com isso. Então, vamos fazer bastante fofoca, vamos falar bastante coisa sobre tudo que estiver acontecendo, porque notícia verdadeira é fofoca com o quê? Autenticidade. Fofoca com autenticidade. Então, vamos saudar nossas parceiras também, né? Vamos falar sobre as nossas parceiras que continuam numa filosofia na linguagem da gente e continuam nossas parceiras também aqui no Todas as Coisas. Muito obrigado a vocês, Isabela de Almeida, faça as honras. Quero mandar um beijo super especial para minha parceira Paola Pinheiro, da Arte Luz. Paola maravilhosa, uma amiga muito querida, com aquele trabalho incrível que vocês já conhecem das luminárias. Mandar um beijo pra Rosane, da Muito Mãe, com aqueles chocolates incríveis, deliciosos, maravilhosos. Mandar um beijo pra família linda que a gente ama. Um beijo todo especial pra dona Carmen Brum. Um beijo pra Carla, pra Karen e pro Eric também. Do Feito com Amor. Feito com Amor. E um beijo pra Diana Alonso, da Lindos Laços. Um beijo, Diana. Mas eu não posso esquecer da minha querida amiga, a poderosa Cláudia Lacerda. Cláudia Lacerda tá arrebentando, tá fazendo uma campanha, né? Uma campanha que é a cara da família. A cara de Isabela de Almeida tá fazendo uma campanha de... empoderamento feminino. E pra contrariar essa ideia de que as mulheres estão sempre disputando, essa visão machista de que mulher não é amiga de mulher não torce por mulher. Mulher é amiga de mulher, sim, torce por mulher, por homem. As mulheres só são mais evoluídas, gente. Então, essa coisa de ficar entrando nessa onda machista, dizer que homem é tudo parceiro, a mulher está sempre disputando. A mulher está disputando nada, a mulher já tem o seu lugar garantido. E a Cláudia Lacerda está nessa campanha também. Pode colocar o vídeo dela, por favor, Arthur. Oi, gente. Eu estou aqui hoje para mostrar uma campanha muito legal da Cláudia Lacerda. Campanha Cláudia Lacerda. Somos todas Barbies. Cada uma com o seu jeitinho, somos mulheres e conseguimos exercer todas as profissões que desejarmos. Ai, gente, estou encantada, muito legal. Cláudia Lacerda é uma amiga maravilhosa e uma poderosa que está fazendo aquilo que eu sempre digo, aquela corrente do bem de valorização de outras mulheres. Um beijo para você, poderosa! Brilho, sororidade e doçuras para suas existências poderosas. Mandar um beijo todo especial para a poderosa Cláudia Lacerda. Muito obrigada pelo carinho comigo, com a minha filha, com a minha família. Você é maravilhosa, viu? Essa campanha está super aprovada, está super apoiada sempre. Um beijo a todas as poderosas, nossas patrocinadoras. Um beijo, Cláudio. Muito obrigada pela cesta. As rosquinhas estavam deliciosas. Um beijo, Cláudio. Muito obrigado pelo carinho com a minha família, viu? Vamos adiante? Então a gente também tem um vídeo do Lázaro Ramos também defendendo aí o direito de fazer fofoca, um manifesto pela fofoca. Pode colocar pra gente, por favor, Arthur? Adoro fofocar. Não conto pra ninguém, não espalho, mas eu quero saber. Não é pra espalhar, é pra saber. Pra saber. É o que alimenta meu casamento há anos. Fofocar. Lázaro Ramos foi...
É curtinho, curtinho mesmo. É, Lázaro Ramos, que vai estar na próxima novela das sete, um remake. Tem muita gente boa, parece que o Matheus Solano vai estar também, né? E ele vai fazer o papel do Mário Fofoca, que foi do Luiz Gustavo na década de 80. Luiz Gustavo novinho, tem uma outra imagem também que a gente não vai colocar, mas ele aparece novinho. O personagem fez tanto sucesso que ganhou um programa depois, né? O do Mário Fofoca foi muito bom. E até hoje as pessoas chamam o fofoqueiro de Mário Fofoca e muita gente nem sabe o que significa, porque Mário Fofoca vão ter a oportunidade de saber. É uma boa pauta para um próximo programa, né? A falar, sim, sobre essa novela nova que promete, e também quero falar sobre essas que não é rolando. Vamos fazer programa falando de fofoca de novela também. E já tem vários nomes confirmados para essa novela: Matheus Solano, Lázaro Ramos, Valentim Herzaghi e alguns outros. Vamos falar sobre essa novela em alguns próximos programas. Ah, com certeza. Essa poderosa fofoqueira, hein, gente? Agora ninguém pode com ela. Vamos aproveitar. Mas agora vamos pro intervalo, né? Quem vai chamar? Ana Carolina Tenório? Não saia daí, porque a família vai voltar. Jovem TV, feita pra você. Já pensou em encontrar tudo para o seu pet em um só lugar? Aqui na Pelos e Patas você encontra variedade de rações, acessórios, medicamentos, além do melhor atendimento. Rua Américo Gomes, 33, Jardim Esperança, Cabo Frio. Atendemos também pelo WhatsApp 22 99864-6199. Pelos e Patas Pet Shop, o cuidado que seu pet merece. SSD Informática, assistência técnica, recarga de cartuchos, toners originais e compatíveis, assistência técnica em notebooks, computadores, impressoras de várias marcas. SSD Informática, Avenida Teixeira e Souza, 199, Loja 8, Centro, Cabo Frio. Telefones 99244-9873 e 3342-4414. De volta com o programa Todas as Coisas, aquele programa principalmente sobre fofoca, mas também de variedades. Por exemplo, o que nós temos agora, Pedro? Agora nós vamos com o quadro Central de Reclamações. O programa Todas as Coisas apresenta Central de Reclamações, com André Tenório. Central de Reclamações, boa tarde. Com Radical falando. Sim. A promoção do Corre Logo que vai acabar? O senhor não correu. O senhor correu? Não. Então, acabou. Passar bem. Central de Reclamações, boa tarde.
Conrad Kahl falando. Conrad, senhor. Conrad Kahl. Não, não desliguei o telefone na cara do senhor, não. O senhor está enganado. Tem certeza de que fui eu que lhe atendeu? Senhor, aqui é uma central de reclamações. Aqui é um call center. Além de mim, tem milhares de pessoas trabalhando aqui. O senhor pode ter falado com outro. Uma loucura. Tá. É verdade. Fui eu mesmo. Mas vem cá. Em vez de reclamar comigo, o senhor deveria ter era corrido. Como eu sei que o senhor não correu? Primeiro porque acabou, né? Se eu tivesse corrido, não teria acabado. E depois porque ninguém corre mesmo. Mas se acabou, é problema seu. Mas aí, senhor, aí o senhor não pode reclamar com a empresa. O senhor não pode querer colocar a culpa na gente. Vamos supor. Não, senhor. É problema seu. Acabou, é problema seu. Senão tudo seria muito fácil. Na vida não haveria mais drama, ninguém nunca mais no mundo ia precisar fazer terapia. Eu, hein? Ah, vamos supor. A propaganda da empresa diz: promoção de sorvete. Corre que vai derreter. Aí o senhor quer um pote de sorvete de limão. Beleza. Por conta própria, o senhor decide demorar e chegar tarde. Chegando lá, o senhor só encontra limonada. Aí o senhor quer brigar porque não encontra aquilo que o senhor quer. A culpa é minha mesmo. A culpa é de quem avisou que o sorvete ia derreter. O senhor só atrasou porque quis, problema seu. Não, meu senhor. Não, o senhor me desculpe, mas cada um tem que assumir a sua cota de responsabilidade pelo fracasso de Sodoma e Gomorra. Dizer que choveu fogo e enxofre é verdade, mas é apenas uma verdade parcial. Põe a mão na sua consciência. Ah, eu, hein, povo doido, ligação vai cair. Central de Reclamações, Conrad Kahl falando. Ah, o senhor de novo? Não, pelo amor de Deus, o senhor não tem mais nada o que fazer. O senhor está querendo a minha vaga como operador de telemarketing, é isso? O senhor quer trabalhar aqui no call center? O que tem a ver Sodoma e Gomorra? Não tem a ver nada, não tem nada. Mas eu gosto de dar lição de moral, sabe? Acho que assim as pessoas ficam meio desconcertadas. Meu senhor, se o senhor quiser vencer uma discussão, o senhor fala alguma coisa que a pessoa não entende. Até ela entender o que, que isso tem a ver com a história, ela ficou desconcertada e já perdeu a discussão. É, foi isso que eu fiz com o senhor. É verdade. Ah, tá bom. Tá, o senhor perdeu a promoção. O que, que eu tenho a ver com isso? Não, meu senhor. Aqui é central de reclamações. Eu tô aqui para ouvir a sua reclamação. Já ouvi, já fiz o meu trabalho. Se fosse para resolver o seu problema, seria assistência técnica, central de resoluções, trago a mulher amada em 3 dias, qualquer coisa assim. Aqui é só para ouvir a reclamação. Eu ganho meu dinheiro para ouvir o senhor reclamar, o senhor espernear, o senhor dar o seu ataque de perereca aí. Passar bem. E esse foi o quadro Central de Reclamações, um quadro divertidíssimo. O nosso queridíssimo professor André Tenório. Obrigado pelo divertidíssimo. De fazer esse quadro. Ai, tava tão nervoso pra fazer logo, mas foi muito legal. Me diverti bastante. Tem bastante coisa também por aí. Foi muito legal. Esse radical aí, esse com radical, ele ainda vai aprontar muito. E agora, Ana Carolina, o que nós teremos? Agora nós teremos o quadro. Desculpa. O troféu Todas as Coisas, com Preta Gil. Anunciado. Desculpa. Hoje o troféu Todas as Coisas vai pra Preta Gil. Ela maravilhosa, teve uma atitude muito poderosa e precisamos falar sobre isso, precisamos destacar. Vamos ver o que, que a Preta Gil falou, gente. Uma das perguntas que mais tem aqui na caixinha de pergunta é quantos quilos eu emagreci. Nossa, você está linda, você emagreceu. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu não emagreci porque eu quis, eu emagreci porque eu estou doente. Enquanto eu fazia quimioterapia, eu ficava muito enjoada e isso não me permitia me alimentar da forma correta. Isso fez eu perder peso, mas isso não é saudável. Eu não quis, eu perdi muita massa muscular e isso é o que eu tô correndo atrás agora de ganhar.
Então, assim, não é elogio, não façam esse tipo de pergunta ou esse tipo de comentário achando que vocês estão me elogiando, porque isso não é um elogio. Eu não emagreci porque eu quis, eu emagreci porque eu estou doente. Então, isso é delicado. Já não é legal ficar falando sobre isso em, né, a pessoa não doente, mas com a pessoa doente, ainda é mais desagradável. Então, senso, né? Por favor. Comigo. Essa foi a Preta Gil, poderosa, falando sobre uma situação que ela passou. Mas antes da gente discutir sobre isso, eu queria perguntar pro Pedro. Pedro, o que é o troféu Todas as Coisas? Bom, mãe, eu te tiro essa dúvida. O troféu Todas as Coisas é, como assim, como posso dizer? É um prêmio pra quem se destacou positivamente na semana. Então, parabéns, Preta Gil. Parabéns, Preta Gil. Vale lembrar que a gente já encontrou, né, a Preta Gil pessoalmente. Foi uma simpatia de pessoa. Não sei se vocês lembram, faz um certo tempinho. Ah, mas lembramos, sim. Ela foi muito gentil, foi muito atenciosa. A fila também era grande de pessoas quando a gente falou. Exatamente. Mas mesmo assim, ela continuou, acredito eu, que bastante cansada, mas ela ainda foi muito simpática com a gente. Então, vale essa menção. Ah, tava tarde da noite já. Ela ainda tinha apresentação depois, no dia seguinte. E a gente usa uma estratégia quando a gente vai falar com as pessoas de ficar mais pro final da fila, porque aí a gente pode falar mais tempo. E tem uma vantagem e uma desvantagem, né? É, porque aí a gente corre o risco de pegar a pessoa mais cansada, mas se a gente tá logo no começo, a gente tem que falar rapidinho pra dar lugar. E aí a gente acaba ficando mais pro final e ela, assim, foi super gentil, super receptiva, a gente tá na torcida. Eu lembro até hoje que ela elogiou a minha roupa. Eu tava com uma blusa laranja, ela disse que queria uma blusa laranja igual a minha. Tá, ela de laranja de novo, gente. Homenagem à Preta Gil? Homenagem à Preta Gil. Merece. Gente, agora falando sério sobre esse assunto, a Preta Gil, como todo mundo sabe, está enfrentando um câncer. Acabou agora a quimioterapia. Parabéns, Preta, pela sua força, pela sua resistência. E além de ter que lidar com uma doença tão terrível, né, que causa tanto sofrimento, tanta dificuldade na vida de alguém, ainda tem que lidar com esse tipo de coisa. Como é que alguém pode falar sobre o peso de alguém em uma circunstância normal? Gente, precisa acabar com essa história de naturalizar, dizer, você emagreceu, como se fosse um elogio. E parar com essa história de chamar alguém de gordo, como se isso fosse depreciativo, como se isso fosse uma ofensa ou até um xingamento. A gente precisa respeitar as pessoas como elas são. A gente pode gostar ou não, achar bonito ou não, mas isso só nos diz respeito, não diz respeito às outras pessoas. E puxa, no caso da Preta, ela sempre foi uma mulher gorda. E se assumiu assim. Hoje ela tá abaixo do normal dela, digamos assim, porque ela tá doente. E é o que ela fala. É muito melhor que ela tivesse bem, que ela tivesse gorda e feliz, do que emagrecida por estar doente. Que coisa mais absurda, que coisa doentia fazer esse tipo de comentário, né? Ah, e a Preta Gil sempre incomodou desde o começo. Desde quando ela surgiu, ela incomoda, as pessoas falam mal, as pessoas gostam de fazer piada com ela. Pô, mulher, preta, gorda. E aí as pessoas acham que tem que fazer piada. Não, não tem que fazer. Uma mulher maravilhosa, poderosa. Ela não está dentro dos padrões de beleza da sociedade. É verdade. Pior para os padrões de beleza da sociedade, porque Preta Gil é maravilhosa, nós somos fãs dela. Então nós gostaríamos de abrir aí esse quadro Todas as Coisas. O primeiro prêmio Todas as Coisas vai para Preta Gil, que é maravilhosa, que tem feito aí a sua vida da forma como ela quer. Ela vive como ela quer. E as pessoas acham que tem direito de dar opinião, de fazer... É verdade, todo mundo tem direito de dar opinião, de fazer as suas observações, mas as pessoas não podem querer que essas suas observações, essas suas opiniões sejam o padrão de vida da humanidade, seja o padrão de comportamento da humanidade. E opinião, cada um tem a sua. Agora, respeitar que a pessoa não aceite a sua opinião. A pessoa dá uma opinião, a outra não aceita, e quem deu a opinião de intrometido ainda se sente no direito de não gostar. Ah, não dá. E ela é uma mulher preta, gorda, bem resolvida. Bem resolvida. Por isso que vocês gostam muito de criticá-la. Ah, e falar isso hoje é uma coisa que não mostra a realidade como ela é. Porque hoje a gente fala sobre feminismo, hoje a gente fala sobre empoderamento feminino, hoje a gente fala sobre gordofobia, mas a Preta sempre teve essa personalidade, ela sempre foi
corajosa. Uma mulher corajosa que dava a cara a tapa assim, sempre envolvida em polêmica. Mas essas polêmicas são muito mais pelo julgamento que as pessoas fazem a respeito dela, da vida dela, dos relacionamentos, enfim, das atitudes dela, do que ela se metendo nas confusões. Gente, cada um leva a vida como quiser. A gente pode gostar ou não, é verdade. Mas é só a nossa opinião. É só a nossa opinião. Então, a gente precisa aprender a falar aquilo que acrescenta, que ajuda, que modifica o mundo positivamente. E o que não modifica, a gente guarda pra gente, né? Ah, e as pessoas são muito engraçadas. As pessoas, eu não tive intenção, eu não falei nesse sentido e tal. Mas se ouvir de volta, aí a pessoa não gosta. Nós vivemos uma fase de pessoas sem noção, pessoas sem noção sempre ouve. Só que as pessoas hoje sem noção têm mais voz e se sentem mais encorajadas. Mas a pessoa diz, não, eu falo o que eu quero porque é liberdade de expressão. Mas ouvir o que não gosta, aí é ofensa, aí é processo, aí é desrespeito. E a pessoa é mal educada. As pessoas fazem muitos comentários na internet achando que as pessoas não vão ver. Elas criticam, vão lá na foto de uma pessoa, como foi da Preta Gil, e dizem: ah, como você tá gorda! Ah, esse biquíni ou essa roupa não é bonita, não fica bem em você. E acho que a pessoa ou não vai ver, ou vai ver e só se incomodar, não vai responder, não vai dizer nada. Como ela sempre responde, as pessoas imaginam que a pessoa sofra sozinha e ela não faz isso, ela incomoda. As pessoas acham que a internet é uma terra sem lei, né? Gente, eu vou ensinar uma coisa muito importante pra vocês. Grava aí. Se você viu alguma coisa que você achou legal, que você achou bacana, que você quer elogiar, que você quer curtir, quer participar, ótimo. Se você não gostou, se você não concorda, se não tem nada a ver contigo, cara, é só seguir em frente. Você não precisa criticar, não precisa xingar, não precisa ofender ninguém. Se uma coisa você não concorda, não é do seu agrado, você não tem nada a ver com isso. É só você virar a folha, virar a chave. Segue a sua vida em frente e deixa as pessoas sendo felizes como elas querem. Ai, tem dois lados isso daí, lado da pessoa sem noção, mas a pessoa que sofre também esse tipo de violência, porque é uma violência, às vezes sofre calada. A pessoa fica deprimida, a pessoa fica se sentindo mal, fica com autoestima abalada. E aí, quando encontra pela frente uma pessoa que reage, uma pessoa que briga, uma pessoa que não dá a outra face, mas que bate, que devolve a pancada, ou na mesma moeda, ou de uma outra forma, aí a pessoa acha que se sente ofendida, que não deveria ter recebido uma resposta tão dura, que não merece aquilo, mereceu. E a pessoa também tem um comichão, que a pessoa se sente no dever de mostrar a sua reprovação, sua indignação. Não precisa. Você não precisa falar para uma pessoa de quem você não gosta, que você não gosta dela. Basta que você não a cumprimente. Se você quiser fazer alguma coisa para deixar a pessoa de cara no chão, faz uma festa de aniversário maravilhosa e não chama aquela pessoa. Faz com que ela saiba que vai ter aquela festa, que a festa vai ser muito boa, e não chama a pessoa. Pronto, você já está vingado. Mas você não precisa dizer que você não gosta da pessoa. Às vezes a pessoa nem notou você. Aliás, nesses casos, na maioria das vezes, a pessoa nem notou que a outra não gosta dela. E aí ela faz questão de ir lá e mexer, tocar na ferida. Não, eu tenho que fazer, eu tenho que me posicionar. Não, não tem que se posicionar. Se você quer se posicionar, você pode se posicionar do lado de fora. Saia da vida, da história dessa pessoa. Ninguém precisa ser malvado para se afirmar. Você não precisa atacar o outro para se sentir bem. E se você precisa fazer isso, você precisa de bastante ajuda. Ah, nós precisamos de um mundo com mais amor, com mais compaixão. Puxa, tem tanta coisa legal pra gente ver, né? Hoje a internet tornou o nosso tempo tão democrático. Você pode encontrar alguma coisa que você ache bacana, que você ache legal. Seja lá do que você gosta, você vai encontrar alguma coisa sobre isso. Então vai ver o que você gosta e elogia. Valoriza o trabalho das pessoas, né? Diz que você gostou, diz que é legal. Inclusive, gente, não esquece de deixar aquele like pra gente, curtir o nosso vídeo. Deixa um comentário, um carinho também que a gente gosta muito. Acessa aqui o QR Code da Jovem TV,
Vai lá conhecer as redes da Jovem TV, conhecer tudo que rola aqui na TV. Tem muita coisa bacana, tem muito conteúdo legal. E vamos seguir, vamos apoiar as pessoas, sabe? Vamos elogiar, vamos quebrar a corrente negativa que existe hoje no mundo, de todo mundo querendo falar mal de todo mundo querendo detonar todo mundo. Quando surgiu a nossa ideia de fazer o programa de fofoca, uma ideia que é do professor André Tenório... Não é sua ideia? O quê? De fofoca? É. Não, a ideia da nossa diretora da TV, Alda Lebre, ela falou lá que queria fazer um programa de fofoca e que a gente tinha que fazer, e aí acabou que surgiu. Quase te obrigou, né? Quase obrigou a gente. Então, mas quando... quero aproveitar para mandar um beijo para a nossa diretora, que apostou, que aceitou e que deu a ideia sim, gente. A ideia foi dela sim, e a ideia é maravilhosa. Não sei se está do jeito que ela imaginou, mas estamos fazendo da melhor forma que a gente consegue. Então, quando a gente imaginou esse programa de fofoca, foi justamente isso. Vamos fazer fofoca assim, porque as pessoas gostam. A gente gosta de saber da vida dos outros, a gente gosta de saber das histórias. A gente quer rir, sim, quer fazer piada assim, mas a gente não tá aqui pra falar mal de ninguém, não tá aqui pra detonar ninguém, a não ser que a pessoa mereça, é claro. A gente também não vai se furtar de fazer isso quando for necessário. Mas a nossa proposta é falar bem, é elogiar, é destacar, como é o caso desse da Preta Gil. Tem tanta coisa legal pra gente contar sobre ela. Ela tá recebendo uma corrente de amor tão bacana, enfrentando esse momento difícil, né? Tanta coisa legal que a gente quer destacar, que a gente quer falar, que a gente quer elogiar. E que as pessoas se contagiem com isso e levem pra frente. A TV História tá bem linda, no Dia dos Namorados, a Carolina Dickman... poderia passar o dia com o namorado dela, com o parceiro dela, um dia romântico, mas foi passar o dia com a Preta Gil, com outras pessoas também, e aí elogiar a questão da Carolina Dickman, que ela falou, seria mais um dia especial, mas seria mais um dia. Mas para a Preta Gil, nesse momento, faria toda a diferença, e ela foi. Então, elogiar a Carolina Dickman e o esposo dela também, porque... aceitou, embarcou na ideia, e isso é muito legal, isso é parceria, isso são coisas boas, isso são coisas boas que a gente pode contar. A Carolina também visitou uma vez a Preta Gil, quando ela tinha acabado de sair da quimioterapia, ela tinha acabado de voltar, e a Carolina já tinha gravação no mesmo dia de noite, sendo que a viagem daqui pra lá dura 6 horas, mas ela foi mesmo assim visitá-la, falou com ela, mesmo sabendo que teria que voltar no mesmo dia pra gravar a novela. Gente, falando em novela, a novela vai na festa demais, hein? Demais. A Carolina Dickman tá arrebentando. Que atriz que ela é. Ela e o Emílio Dantas estão, assim, incríveis. Não que os outros não estejam, tá, gente? É muito show, tá muito legal a novela. Sharon Menezes também tá arrebentando como protagonista. Mas essa semana teve uma cena dos dois, nossa, que eu fiquei paralisada assistindo. Foi muito legal. Muito legal mesmo. Estão arrebentando mesmo, Emílio Dantas. Pô, é até um pecado, porque a gente quer ver o vilão. Não dá. A gente odeia o Theo. Eu odeio o Theo. Mas eu adoro ver o Theo, porque ele é engraçado. E é tipo, ele é um personagem que dá até um prazer de você odiar. Eu já assisti algumas séries que você até fica com ódio de não gostar desse personagem, porque ele é tão bobo, ele é considerado o grande vilão, mas ele é tão pouca coisa. Ele é um mané, ele é a definição do mané. Ele é o vilão que a gente ama odiar, né? A gente... odeia, a gente reprova as coisas que ele faz, mas é tão bom assistir, é tão verdadeiro, né? Dá tanta raiva. O que ficou na música do Evandro Mesquita é o Malandro Agulha. É aquele, não dá pra explicar não, mas é o Malandro Agulha, ele é um mané. Mas a Sharon Menezes também, preciso falar dela também, preciso falar do Vamos... Vamos, Lorenzo. Ele tá arrebentando. Mas a Sharon Menezes também, se você quiser fazer alguma coisa que dê certo, que faça sucesso, é só chamar a Sharon Menezes. Nós não podemos esquecer que ela tava naquela novela que ganhou o Grammy também, novela das 6, e ela era vilã da novela. Arrebentou também. Tinha o Lázaro Ramos, tinha a Camila Pitanga, né? E tinha um núcleo também legal, uma história bacana também, e eles arrebentaram, ela arrebentou. Então, se quiser fazer sucesso, é só chamar a Sharon Menezes. Pronto. Ela também fez uma personagem que eu lembro, que era Lupita. Ela participou, ela era um personagem que começou sendo ruim, mas virou boa depois. Foi nos Tempos do Imperador.
Ah, nos tempos do imperador. Aí, outro sucesso. Tá vendo? Xana Menezes, sucesso garantido. Vamos pro comercial? Já? Então, não saia daí, porque a gente vai pra mais um comercial aqui no programa Todas as Coisas, mas passa voando. A família vai voltar. Jovem TV, feita pra você. Já pensou em encontrar tudo para o seu pet em um só lugar? Aqui na Pelos e Patas você encontra variedade de rações, acessórios, medicamentos, além do melhor atendimento. Rua Américo Gomes, 33, Jardim Esperança, Cabo Frio. Atendemos também pelo WhatsApp 22 99864-6199. Pelos e Patas Pet Shop, o cuidado que seu pet merece. SSD Informática, assistência técnica, recarga de cartuchos, toners, originais e compatíveis. Assistência técnica em notebooks, computadores, impressoras de várias marcas. SSD Informática, Avenida Teixeira e Souza, 199, Loja 8, Centro, Cabo Frio. Telefones 99244-9873 e 3342-4414. Voltou. Voltamos com o programa Todas as Coisas. E aí, Pedro, o que a gente faz? E agora nós temos o programa. Agora o programa. O barraco da semana. E o barraco da semana, dessa semana, né? Fica por conta do jogador Luan e da torcida do Corinthians que protagonizaram uma verdadeira briga. Gente, incrível. A torcida do Corinthians foi num motel pra bater no jogador Luan. Coloca o Luan aí pra gente, por favor. Ué? Ah, eu queria a imagem do Corinthians. Não consegui do Luan. Tô indo a Luan, só um acentozinho. Não, mas a gente tem do Luan. Não mesmo. É um acento, gente, é um N. A gente tem o N, Luan. N, acento, tudo a mesma coisa. Coloca, por favor, o Luan. Esse é o jogador Luan, gente. Com a camisa do Grêmio, né? Bom, a torcida do Corinthians não quer que ele vista a camisa do Corinthians. Eu vou entrar nessa treta? Eu vou botar o cara com a camisa do Corinthians? Tá certo, né? Vou nada, deixa ele com a camisa do Grêmio. Tem que ir com a camisa da seleção também. Deixa o Luan ali, deixa ele ser feliz. Quem não quis deixar o Luan ser feliz foi a torcida do Corinthians, que invadiu um motel pra bater no cara. É, apesar do tom de brincadeira, e nós vamos brincar sim, porque é ridículo isso, nós precisamos condenar qualquer tipo de violência. Não dá, gente. Não dá para gastar energia para agredir as pessoas. E aí, torcedores,
Poxa, é, vai uma outra questão. O jogador é ameaçado, a integridade física dele é colocada em risco e vocês acham que ele vai render? Pô, não vai. E aí, vai ficar com raiva. Ficar com raiva e assim, ele tem um contrato a cumprir. Então, a intenção dos torcedores é que ele saia do Corinthians. Ora, é verdade, eu também fico com raiva de jogador que não tá jogando bem, jogador que tá fazendo corpo mole. Mas jogador nem jogando isso. Mal ele tá, porque ele não joga. Mas ele não tá nem jogando, exatamente. E aí a questão do profissional, ele foi contratado. Um dos problemas também é de quem contratou. Né? Então quem contratou também tem essas responsabilidades e fica estimulando a torcida a fazer isso. O Corinthians tá passando por um momento difícil financeiramente. Eu gosto do Corinthians, viu gente? Eu sou flamenguista, não sou corintiano, mas gosto do Corinthians, é uma das torcidas parceiras, é uma das torcidas amigas, é a torcida do Flamengo. Mas preciso dizer que tá errado. Não dá pra gente passar pano, não dá pra gente jogar água fria na fervura e dizer que é uma coisa normal. Não é uma coisa normal. Não dá para você ficar agredido um profissional, por mais poxa, que vai o jogador, critica o jogador, mas não dá para agredir fisicamente. Então, nós viemos aqui reprovar esse tipo de comportamento, dizer que está errado, que ninguém deve compactuar com isso, mas aí esse episódio também alimenta outros quadros do nosso programa. Nós temos aqui o Só Acredito Porque é Fofoca. Por favor, Arthur. Gente, Só Acredito Porque é Fofoca. A torcida do Corinthians invadiu um motel. Preciso dizer para vocês o seguinte: como eles souberam? Alguém deu o serviço. Pai, ele podia ter uma foto no Instagram publicando. Num hotel? Não. Num hotel não. Ele tava lá. Até poderia publicar a foto depois, mas vai, é o quê? Ele tá no lugar, tira uma foto e posta. Tipo, é quase que uma regra não dita. Você tá no lugar, tira uma foto e já posta, porque se alguém quiser fazer mal, você vai no lugar na hora. Gente, eu tô aqui na Jovem TV, eu tiro uma foto e posto. Mas aqui não. Aqui na Jovem TV, você vai indicar que você tá na Jovem TV. Ele não vai publicar uma foto, estou no motel tal, mesmo porque ele estava acompanhado de amigos e mulheres. Gente, isso do planeta de onde eu venho tem um nome que eu não posso dizer por causa das crianças. Mas vamos dizer que seja rodízio de carne. Tá? É o abatedouro. Gente, o cara tava lá. Gente, alguém corta o microfone dele. Alguém corta o microfone dele, ô! O microfone não, só vou pegar o microfone de vocês. O cara não vai postar uma foto dizendo: gente, olha, eu estou numa churrascaria rodízio. Porque aí os torcedores iam pra churrascaria rodízio, não pro motel. Como é que eles souberam, gente? É muita falta de vida, né? É muita gente sem vida, é muita gente que não tem o que fazer. O Luan, por exemplo, até tinha. Mas não era para ele postar, ele não deve ter postado, não acredito que tenha acontecido isso. Mas vamos lá, uma vez que descobriu, deixa o cara lá. Poxa, se até a torcida é uma torcida empata, como é que vai querer que o time ganhe? Não é? Não vai. E assim ele nem vai pro jogo. E aí ele não vai pro jogo. Ocupado. Então tudo errado desde o começo, a violência é reprovável, mas a gente também não vai deixar barato que o Luan aprontou, porque ele aprontou. Ele, por exemplo, postou uma foto da bermuda suja de sangue, como se fosse prova de que ele foi agredido. A gente tem a bermuda aí, gente? Tá de cabeça para baixo, tá? Eu demorei a entender a imagem, falei, pô, o que que é isso? A bermuda ele tirou de cima, né? Pai, ele tirou a foto. Tirou a foto, então. Aí a imagem aparece pra gente de cabeça para baixo. Demorei a entender. Ali é o final lá em cima, é a perna dele, o final da coxa dele, perto do joelho, com a tatuagem. Demorei a entender. Mas não prova? A bermuda dele não prova. Isso prova que ele não lavou a roupa. Isso prova, no máximo, que ele tava menstruado. Mas provar que ele foi agredido... Mas aí a gente tentou conseguir o vídeo da agressão, né? Mas aí a gente não conseguiu. A gente ia passar para vocês, eu tentei baixar lá. Ia dizer que era exclusivo, apesar de estar numa rede social lá para todo mundo. E aí não me deixaram mentir. Eu queria mentir. Eu tentei. Todo mundo é testemunho de que eu tentei mentir. Eu tentei
E aí não me deixaram. Depois, ah, não, professor, não mente, professor honesto. Não, eu queria mentir. Professor, você é um professor de filosofia, uma pessoa culta. Você vai mentir? Você acha que eu não minto na aula? É intervenção divina, gente. Acho. Ih, minto pra caramba nas minhas aulas. Gente, isso daqui é interessantíssimo. E vou embora. Não. E pior que os alunos acreditam. Mas, ó, é verdade, gente. E aí, a gente queria passar o vídeo pra vocês, só que não deixaram o professor André Tenório mentir, e fica aqui o meu protesto. Mas tem um videozinho nas redes sociais, rodando aí na internet, que aí entra a terceira coisa. É, o só acredito porque é fofoca, inacreditável. Gente, os caras cometeram um crime. Eles foram lá e agrediram o jogador. Crime, gente. É crime. Eles invadiram um estabelecimento, eles invadiram um motel. Eu até vejo a cena, vamos invadir. Mas invadir outro crime. Só que eles, falando a Carolina Tenório. Eles conseguiram cometer 3 crimes de uma só vez. Invasão de propriedade privada, agressão e invasão de privacidade. Invasão de privacidade, exatamente. E aí, não satisfeitos por cometer o crime, eles filmaram o crime. Não satisfeitos em cometer um crime e filmar o crime, eles postaram o crime nas redes sociais. Eles queriam que as pessoas vissem que coisa. Eles fizeram. Tem o Charada, o inimigo do Batman. Ele comete crime, pode ser que ele mate alguém e ele manda uma pista. O objetivo dele é ser encontrado. É exatamente isso. Mas eles não se contentaram em cometer o crime, em produzir provas contra eles. Eles também alcaguetaram, porque eles cometeram um crime, filmaram, postaram nas redes sociais e marcaram as pessoas. Você faz um roteiro e coloca uma coisa dessa, as pessoas vão cair em cima de você dizendo, não, pô, que é isso? Ninguém vai cometer uma bobagem dessa. Esse roteirista é maluco. Mas eles fizeram. Eles marcaram as pessoas que estavam ali no crime. Tem a marcação ali pra mostrar. E aí, poxa, o inspetor que estava responsável pela investigação do caso, ele tá até preocupado, porque ele tá achando que vai ter que dividir o seu salário com os criminosos, com os meliantes, porque eles fizeram o trabalho do cara. Pro outro lado, é um trabalho bem fácil. Férias vêm antes. Exatamente, eles fizeram um trabalho de profissional, bem feito. Né? Descobriram então... os culpados, mostraram pra todo mundo e descobriram a quadrilha toda. Foi um trabalho completo. Ao contrário do Luan, que mostrando a bermuda, fica naquela máxima. Ah, ele mata a cobra e mostra o pau. Não, eles mataram a cobra e mostraram a cobra morta. Exatamente. Porque, gente, isso é inacreditável. Carolina, Ana Carolina Tenório, por favor, dê o seu parecer. Eu só acredito porque é fofoca, mas eu nem vou falar nada pra ninguém achar que eu tô dizendo alguma coisa. Renato Anaximandro, faça a sua crítica, por favor. Bom, até agora eu não consigo entender. Tem alguma coisa que defina isso? Poxa, quanto mais eu entendo, menos eu sei o que significa. Perfeitamente, porque assim, você cometer um crime é uma coisa, já é errado. Já é errado. Mas você se entregar todo mundo produzir que tava... Produzir provas, e ainda marca... Gente, aquilo dali é de uma inteligência... Agora eu não sei se isso é um criminoso não profissional ou se isso é o futuro dos criminosos. Isso é a síndrome do Scooby-Doo. Sabe, no tinha um desenho, o Scooby-Doo, que o criminoso, no final, ele confessava tudo e ainda falava assim... É verdade. Eu teria conseguido se não fossem esses malditos garotos e aquele cachorro. É a síndrome do Scooby-Doo, né, do vilão do Scooby-Doo. Pedro Anaximandro, por favor, dê o seu parecer. Bom, gente, eu quero dar parabéns, né, pra esses criminosos, porque não tinha o mínimo perigo de dar certo. Então vocês estão de parabéns, tá? É isso aí, não tem o menor perigo de dar certo fazer isso que eles fizeram. Puxa, Isabela de Almeida, por favor, a voz da razão. Gente, eu quero dar um prêmio pra eles. Eles trabalharam tão bem, mas tão bem, que eles vão ter que levar o prêmio do nosso programa, troféu de coisa nenhuma. Eles merecem. Enquanto a Preta Gil foi o troféu todas as coisas, eles vão o troféu coisa nenhuma. O que me faz pensar, se eles forem levados ao tribunal, eles teriam direito ao advogado, mas eles podem ser os promotores. Eles podem ser os próprios promotores, exatamente. Entregando as provas que eles têm. Pronto, a gente consegue a imagem do troféu coisa nenhuma aí? Vamos oferecer o troféu coisa nenhuma pra eles. Vamos fazer uma premiação completa, né? Com todas as honras.
Não estava previsto, não, mas a gente... Eles mereceram. Mereceram e a gente precisa... Não, eles mereceram muito, gente. Mereceram Deus muito. A gente precisa reconhecer o esforço. Então, troféu coisa nenhuma vai para esses torcedores. O troféu coisa nenhuma vai para esses que se dizem torcedores do Corinthians, porque não são torcedores, são bandidos. Estão afastando as pessoas do esporte, dos estádios. Essa coisa de ficar brigando, essa coisa de ficar agredindo, não tá com nada. É coisa de mané. Troféu coisa nenhuma. Mas, gente, eles. Vamos lá. Isso não tem um mínimo de coerência desde o início. Ele tá jogando no Corinthians, gente. Vocês são torcedores do Corinthians. Vocês não gostam do cara por quê? Ele é mau jogador? Ele não tá jogando, meu filho. Tá um ano e meio já que ele não joga lá porque os torcedores não querem. Tá, mas a culpa não é dele, a culpa é do árbitro. Não, a culpa é dele, ele não tá jogando bem. Ele caiu, ele era um jogador muito bom, mas caiu de produção. E, poxa, tem uma série de outras coisas aí, inclusive o psicológico, que influencia nisso. E aí eu ainda digo o seguinte, ele é um bom jogador. Corre o risco dele ir para um outro clube e arrebentar. Mas não tem mais clima para ele lá. Só que ele é um dos maiores salários do elenco. Mas precisamos dizer que nada disso importa, né? Ele pode ser o pior jogador do mundo, que nada justifica esse tipo de atitude. Nada justifica. Então, o troféu é coisa nenhuma para eles. E agora nós vamos, dentro do mesmo assunto, então, vamos para os bastidores da baixaria. A gente queria até falar sobre outro assunto, mas esse assunto rende. Então, os bastidores da baixaria vai para isso. Nós fizemos aí algumas pesquisas. Nós fomos à rua, nós fomos falar com algumas autoridades intelectuais, algumas figuras famosas. Nós fomos pedir a opinião para avaliar esse caso da torcida invadindo um motel para bater num jogador. E aí, também... avaliar, não vamos passar pano pro Luan, nós vamos avaliar também o comportamento do jogador que estava com uma muvuca dentro do motel. Então, nós pedimos a opinião de Renato Russo. Ele falou, é preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Ora, a culpa então é do Renato Russo? Foi ele que mandou juntar um montão de gente do motel? Não. Aí a gente foi pedir a opinião do Latino. Hoje é festa lá no meu AP. Pode aparecer. Vai rolar bunda nenê. Hoje é festa lá no meu AP. A culpa não é do Renato Russo. Gente, a culpa é do Latino. Eu acho que o Latino acertou, hein? Não, o Latino vai ficando cada vez pior. E aí a gente não quis ser machista. Não vamos ficar na opinião só dos homens. Então nós pedimos uma opinião feminina para falar daquele aglomerado ali, aquele montão de gente dentro do aquele churrasco rodízio. Pedimos a opinião então de Tati Quebra-Barraco. A gente quer formar uma dupla, gente. A dupla da gente. Nós seis juntas. Ora, se a Tati Quebra-Barraco pode fazer uma dupla de seis, por que o Luan também não poderia fazer uma dupla? Tá aparecendo na minha sala, dupla de três, dupla de quatro, dupla de seis. Então ela queria, por que não pode? Né? Então, Tati Quebra-Barraco explicou tudo. Mas também nós demos a oportunidade dos torcedores se justificarem. Então, primeiro nós pedimos a opinião de um torcedor de um outro time. Roger, da banda Ultraje a Rigor, que resolveu levar a banda também para fazer... o seu comentário, e aí nós perguntamos como justificar aquela situação de várias pessoas no mesmo recinto. E Roger respondeu, nós vamos invadir sua praia. Mas peraí, isso aí vale pro jogador e a muvuca ou pra torcida? Eu fiquei na dúvida. Vale pra ambos. Vale pra tudo. Eu acho que... Em cinco palavras ele explicou tudo. Ele só não sabe aonde é a praia, né? Então, puxa. Mas vai que o motel tem piscina. Olha, mas não é uma praia. É um negócio interessante. Exatamente. Eles erraram a praia ou eles foram pra piscina? Ou é um motel com piscina? Eles adaptaram. Eu acho que quem tá gostando disso tudo é o motel, porque o nome tá rolando e vai todo mundo lá, vai virar ponto turístico. É mesmo, vão querer visitar o motel da briga. Exatamente. E aí, gente, nós resolvemos dar voz pra própria torcida que invadiu. Então não adianta só a gente ficar falando dos outros. A gente está aqui reprovando o comportamento da torcida, mas que a torcida possa se explicar. O que eles disseram? Aqui tem um bando de loucos. Ora,
Aqui tem um bando de essa loucos. É a palavra da defesa? É, assim que ele se... Gente, isso explica, mas não justifica. Eu dei outra oportunidade para a torcida se manifestar. E aí eles responderam: vai, Corinthians! Aí eu desisti. Não tem nada mais Corinthians do que... Eu desisti. E já estava recolhendo equipamento da entrevista e tal, quando eles saíram com a palavra final: vai pra cima, Timão. Eu falei, pô, eles vão me bater também. O vai pra cima, Timão, tem sentido. Vai pra cima, Timão. Eles foram pra cima, Timão. O vai pra cima, Timão, tem duplo, triplo sentido. Nessa hora você correu? Corri. Nessa hora acabou a entrevista. E aí eu resolvi pedir ajuda pra uma pessoa mais sensata. E, gente, a gente quer fazer um programa completamente diferente da filosofia na linguagem da gente, mas eu não posso deixar de lado o meu lado filósofo. Eu fui pedir ajuda a Sócrates. Sócrates, explique essa situação. E Sócrates respondeu magistralmente: só sei que nada sei. Não, só sei que nada sei, Sócrates. Aí não. A minha filha tem uma frase melhor para explicar isso daí. Por favor, Ana Carolina Tenório, aquela do não vou falar nada. Eu não vou nem dizer nada para ninguém achar que eu tô dizendo alguma coisa. É melhor do que só sei que nada sei. Sócrates, você me decepcionou. E esse, gente, foi o nosso programa Todas as Coisas de Estreia. Foi o nosso programa de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês, família, tenham se divertido tanto quanto eu me diverti. Vocês também, espectadores. Possivelmente vocês estão assistindo esse programa depois. É, só está passando no canal direto o pessoal do Cabo. A internet teve problema e nós não estamos ao vivo no YouTube, no Facebook, mas estamos aqui. Então, um beijo para você que está assistindo o programa depois. E pra quem tá assistindo agora também. Pra quem tá assistindo agora também, gente. Vamos nos despedir? Vamos sim. Então, queridos telespectadores, espero que vocês tenham gostado aqui da estreia do programa Todas as Coisas. Claro que nós vamos nos aprimorar, mas achei que foi uma estreia muito válida. Gostei. Quero mandar um beijo pra minha avó também, tá? Um beijo, vó. Tchau, queridos telespectadores. Espero que vocês tenham adorado esse programa. E até segunda. Gostamos... Com o programa A Filosofia na Linguagem da Gente. Verdade. É verdade, Pedro. Gostamos muito de fazer esse programa. Muito obrigado pela audiência de vocês. É, lamentamos que não tenha passado ao vivo. Já tinha gente no YouTube já comentando. O chat estava bombando. Mas Deus sabe todas as coisas. Tá aí. Esse é o nosso programa. Esse é o Todas as Coisas. E vamos em frente. Até o próximo programa. Prepare oportunidade para todos. Tchau, queridos telespectadores. Até segunda com o programa A Filosofia na Linguagem da Gente. E até quinta-feira que vem com esse programa. Um beijo. Esse foi o programa Todas as Coisas, um novo programa da família. É um programa com uma pegada diferente da filosofia na linguagem da gente, mas com a nossa cara. Vamos fazer fofoca sim, mas vai ser fofoca do bem. Vamos falar de coisa boa, vamos dar muita risada. Então vocês começam a semana com a gente na filosofia e tá quase terminando, falta pouquinho, com o Todas as Coisas. Hoje é quinta-feira, então vamos fazer esse final de semana incrível, gente. Vamos nos divertir bastante. Você que assiste aí pela gente sociais, pelo YouTube, não esquece de deixar aquele like pra gente, pra ajudar o nosso trabalho, viu? Um grande beijo e até segunda. Até segunda. Hoje é uma quinta, quase sexta, gente. Quintou, quase sextou. Vamos lá. Propalação, precocínio, disseminação, fofoca, todas as coisas. Com Renato Anaximandro, Pedro Anaximandro, Ana Carolina Tenório, Isabela de Almeida e André Tenório. Programa Todas as Coisas, com a família Tenório de Almeida, aquela família divertida que conquistou o nosso coração.